Habitando um futuro próximo, o Sunset Overdrive vai ter como heróis personagens que precisam lidar com a ameaça de uma cidade que quase todos os habitantes foram transformados em mutantes. Você deve pensar, nossa, eu quero ser um mutante, mas os mutantes às vezes não são tão interessantes, cara. Imagina algumas habilidades de mutantes que não fazem sentido coisa nenhuma. Por exemplo, tudo que eu encosto se transforma em azul. E aí? O que você vai fazer com isso? Não vai ser um super-herói. Mas beleza. Então, eles devem utilizar essas suas armas mutantes enquanto navegam por cenários verticalizados, com acrobacias e outros movimentos inusitados, como o uso de tirolesas e corridas pelas paredes. Olha só. E o game foi apresentado ao mundo num estilo gráfico colorido e todo descontraído, com o intuito de divertir a qualquer custo, e o jogo vai ter como cenário um mundo aberto, totalmente explorável. Você vai encontrar novas armas, novos itens, personagens e até alguns memes de internet que podem ser adicionados ao jogo com muita agilidade graças a funções de conectividade com a nuvem do Xbox One. O Sunset Overdrive é um jogo de tiro e de luta também, mas é com algumas manobras de skate e um jogo de plataforma, uma mistura muito louca. Você, o jogador, vai estar encarregado de eliminar bandidos enquanto está constantemente em movimento e não tem espaço para tédio nesse jogo. Então você vai ter que se esconder atrás de alguns esconderijos ou ir andando por aí quieto na surdina. Então esse jogo exige que você exerça muita energia e ação derrapando ao longo de tirolesa, saltando guarda-chuvas e até mesmo disparando vários projéteis muito malucos na cara dos carinhas maus que explodem agradavelmente com um estilo muito colorido e como se estivesse num liquidificador. Muito louco. A história chega a ser engraçada de tão sem sentido. Então existe uma bebida nova, meio gasosa, que transforma todos os baladeiros em criaturas. É mais ou menos isso, eu falei que era meio sem sentido. Então o foco não tá na história. E esse jogo promete ser muito divertido e ser ideal para aqueles momentos de estresse.